Preparando a geladeira para pintura. A geladeira redonda de 1950, da década de 50. Foi feito todo o remendo, solda, etc. Para dar chapa. Agora estamos fazendo a preparação, colocando massa, tiramos o congelador, que é o evaporador. Vamos trabalhar ali o evaporador, que será a mesma forma desse lado, amassado. E vamos colocar também a massa rápida, que os arranhões e imperfeições. Ficou um pouco perfeito. Mas tudo bem, pode ficar assim, vindo a restaurante. E-mail Frank ou 9998 0654, o WhatsApp. Um abraço a todos, até breve.